xixi. É... Sabe o que xixi é em chinês? É motorista. Não. Obrigado. Obrigado. Xixi, xixi é obrigado. Xixi é obrigado, motorista. Tudo a ver. Motorista é... Chifu. Chifu? É quase igual. Mestre Chifu? Do Kung Fu Panda? É. Ele é motorista. É motorista, que bosta. É... Bom, estamos aqui outra vez, dessa vez, para comer o chinês! Sim! É... aí vai ter a entrada, tá? Muito bem. Pode crer, estive na China, fui tocar na Music China, que é uma feira gigantesca aí, como vocês podem, acho que tá vendo aí na imagem. Uma feira enorme, com... acho que eu toquei no pavilhão E6, que é um prédio grande. Teve do E1 ao E6, são vários prédios, como vocês estão vendo. Depois teve W1, W2, W3, W1, depois N1, N2, L2, uai, prédio pra cá. Enfim, eu estive lá, gostaria de ter filmado mais coisas. Mas eu não tive muito tempo, porque eu tive tocando no primeiro, no segundo, no terceiro e no quarto dia, 4 vezes por dia. Vocês podem ter visto aí. Mas o lance é dar uma breve espiada aí na China, na feira da China, né, que é uma coisa bem diferente das feiras que eu vi no resto do mundo. A feira da Alemanha é diferente, a feira da... dos Estados Unidos, da Nam Show, é bem diferente da feira, tem uma característica bem diferente de comportamento e mesmo de equipamento, enfim. Uma das coisas interessantes é o seguinte: pelo menos 50% da feira é sobre instrumentos tradicionais chineses. O bow, que é um violino que acho que vai aparecer aí na imagem, que é um violino lá que aparece no Kung Fu Panda. Aliás, tem uma pá de coisa do Kung Fu Panda lá, muito legal. Tem até o dumpling. Aquele... quem assistiu Kung Fu Panda tem um... é o dumpling, é um pastelzinho assim, cara, que vem recheado de carne moída ou de um bagulho doce. É uma delícia, eu comi pra caramba. E porque eu vi no Kung Fu Panda. Enfim, aí eu cheguei lá, comi pra caramba nessa onda aí. Uma outra coisa interessante é o seguinte. Tem... que eu percebi na feira, né? E na China, de uma forma geral. Já tinha percebido aqui no Ocidente, porque isso tá acontecendo com um pedaço de boutique e outras marcas. Mas tem uma febre de micropedais. Vai aparecer na imagem o seguinte: primeiro a Mower, aqui é a primeira linha de pedais da Mower, que eu acho que foi, se eu não me engano, foi a primeira empresa a começar a fazer pedais com nano componentes. São bem pequenininhos, são mais ou menos desse tamanho. E como vocês podem ver aí, tem aparecer os pedais da Mower e depois vai aparecer algumas marcas. Eno Music. Pedais é de uma empresa chamada Eno Music. É igualzinho o da Mower. Xvive, outra empresa que faz micropedais baseados no Mower. Dá uma olhada. Ares Music. Continuando a história de que todo mundo copia todo mundo, mais um mini pedal. Amor, que eu vou mostrar depois. Esse daqui são cópia da cópia. Os caras fazem uns pedais meio toscos. Funciona, mas é tosco. Howin Music. Esse é mais bonitinho. Mais bem acabado. Todo mundo copia todo mundo, como vocês podem ter percebido. É um lance meio feio, porque um copia o outro copia um. Mas ao mesmo tempo tem algumas coisas interessantes, que nem no caso da... eu acho que é...
Na X-Vive eles fizeram um micropedal que é eles. Tipo assim, basicamente é o seguinte: a própria pessoa que me apresentou o produto falou, eles são. Olha, esse daqui é cópia do CD, esse daqui é cópia do Distortion da Boss, esse daqui é cópia do Echo da Boss, esse daqui é cópia do. É bem assim, eles falam exatamente o que é. E eles são assim, tem um clima meio. Pastel de feira. Você pode ver que tem uns estandes que tem um clima meio pastel de feira, tem uns estandes muito mais descolados, mais de as empresas maiores ou pessoas que estão mais antenadas, independente do tamanho, enfim. O legal é dar uma sacada nisso daí, né? Como vocês podem ver aí, tem o stand da Nux que eu toquei. Esse é um stand bem grande, é o líder de mercado lá. Na verdade, o nome dos pedais é New X, o nome da empresa é Cherub, que fabrica afinadores, os pedais e uma série de novos produtos. E existe também a Joio. Tem um vídeo aí da Joio que vai aparecer. A coisa Joio, o nome certo, né? Essa empresa é uma curiosidade. Essa empresa, mais umas 8 empresas vieram da Cherub. A Cherub é meio que número 1 aqui, né? Fabrica os pedais New X. Na verdade é New X, não Nux. Esse cara da Joio era um empregado da sales manager, da alguma coisa desse tipo, da Cherub. E tem algumas coisas assim que são umas... Você percebe que existe vários tipos de chinês. Tem, eu já falei isso naquele programa de pedais, mas assim, é uma coisa assim... Eles são ocidentalizados até a página 2. Tem gente bem descolada e tem gente que simplesmente tá ali pra ganhar um dinheiro. Você pode ver que o tamanho dos estandes, assim, é meio cópia mesmo, é meio qualquer nota pra levantar uma grana. Mas tem gente que é antenada. Eu comprei 2 pedais, eu trouxe um aqui, que é um distortion bem bacana. Como a Mohr percebeu que eles estavam sendo extremamente copiados por várias pessoas, eles começaram a diferenciar, a fazer um produto novo. Então eles lançaram essa linha Spark, que seria um micropedal, só que premium. Os circuitos são mais bem elaborados, os componentes são um pouco mais de melhor qualidade, o pedal é mais caro. Então eles fizeram... Eu não tive tempo de filmar o stand, eu tive no stand, inclusive comprei os pedais, mas é bem elegante, é uma coisa mais elaborada, né? Também como o Hot Tone, que é tem umas imagens aí, são os micropedais, são menor que esse ainda, com design bem bacana. Num outro programa eu vou falar deles também. E como a Mohr é uma empresa mais descolada, os caras sacaram o seguinte: bom, tá todo mundo copiando, eu vou sair da pela direita, fazer uma coisa um pouco diferente e tal, então isso é uma coisa bem bacana. Outra coisa é o seguinte, desse todos esses pedais aí que são cópias, esse X-Vive tem uma sacada legal. Que é um... Já apareceu a imagem e tal, mas eles têm uma bateria de lítio carregável. Ou seja, você deixa o pedal ligado, depois você desliga da fonte e fica a pedaleira inteirinha sem fio. Entendeu? Isso é uma coisa que eu achei interessante, apesar de ser cópia da cópia da cópia da cópia. Eu queria falar um pouco desse pedal, que é um pedal que tem um som bem bacana. Isso daqui é um distortion. Meio high gain, assim, bem nervoso. Ele tem entrada de 9 volts. Ele não tem... Sabe que eu não sei? Eu acho que não dá pra alimentar ele com bateria. É uma coisa que eu não sei. Que bonito, né? Enfim. Vocês podem ver que quando você aciona ele as luzes ficam mais fortes, né? Os knobs ficam acesos. Ele tem um controle de tom, ganho, level. E tem um boost aqui que você dá um boost de distorção e não de volume. Então só mostrando aí o som limpo. Som sujo. É um high gain, é bem legal, né? Pedal bem nervoso, né? Ligando o boost do pedal, ele fica bem mais malvado, né? Um pedal legal que eu recomendo assim meio pra metal, sabe? Ele é bem nervoso. Eu acho que é isso aí, né?
queria agradecer vocês que têm acompanhado o programa, que vocês têm dado like ou dislike, é importante você avaliar. Territóriodamúsica.com, se inscreva no canal do Território da Música, se inscreva no meu canal, se pendure no varal e o melhor do carnaval. Vamos ler alguns comentários de um programa bem polêmico, que foi o Setup on Fire número 26, esclarecer algumas coisas. Algumas pessoas me mandaram mensagem, ficaram com ódio, queriam me matar. E isso é muito bom. Isso significa que as pessoas estão pensando. O objetivo é dar informação, fazer, criar reflexões e é isso aí. Léo Solari. Caras, eu estudo guitarra uma vez por mês, um mês por ano, com os materiais do YouTube. Vou gravar um vídeo e postar. Não tenho dúvidas que vai ser um sucesso. Parabéns, acho que ele quis ser irônico, né? Quem não assistiu o Setup on Fire número 26, que é o lance de gerenciamento de carreira, eu falo de uma série de coisas, inclusive de carreira dentro da internet. Uma coisa que eu queria esclarecer aí é o seguinte. Algumas pessoas, tipo Leandro Ereno... Ah, mas aquela figura ali tem 10 mil inscrições no canal do YouTube e o cara é tosco, blá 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 blá, e o cara se referiu ao nome de uma determinada pessoa. Em nenhum momento do vídeo eu falei o nome de alguma pessoa, o nome de alguma empresa. Eu estava me referindo a uma situação como um todo. Eu não fui deliberadamente atacar alguma pessoa. Eu ataquei várias. Isso aqui é verdade, né? Então, assim, apesar de alguns comentários maldosos aí, eu não quero que ninguém fique chateado com isso, porque eu não estava me referindo a ninguém em especial, né? Então é o seguinte, vamos ler mais aqui. Carlos Marx, muito obrigado pelo seu comentário. Poxa, acho legal demais o fato do Silas não ter rabo preso. O lance dele é honestidade e isso eu admiro nele. Muito obrigado, o objetivo é continuar sendo honesto. Agradecer ao MT, Escola de Música e Tecnologia. E é isso aí, falou, um beijo, tchau.